Sigue Donald de Facebook Vigilante, un feliz día, un feliz noche. Rueda de prensa de Amac atrás de Loma, de 1,000,000 personas que nos pueden conversar con ella, nos ministro presidente, señor Hensley Kuhlman, también tiene parte de cultura en su encargo. Señor Hensley Kuhlman, ministro presidente, feliz noche. Danke, hermano. Rueda de prensa atrás de Loma, sé que te promedio de historia con el señor presidente para atrás de rueda de prensa, parte del gobierno de Moshow. Qué sentimiento y en parte del gobierno de Baiduna para ayudar al Festival de Cine de Moshow, mirando que no tiene un problema, parte de parte de diseño en la administración. Bom, esse sentimento é sumamente grande, é participador no carnaval e também vai ao Festival de Tumba, é sumamente grande, é algo típico do nosso povo. Agora que tem uma situação, também tem um problema financeiro, nós vamos agir de uma forma responsável, que nós podemos contribuir com ele como governo, portanto, uma atividade muito grande, uma atividade típica do povo e nós temos que servir o povo. Pues tengo que ver qué conozco por así para nos dar una de las partes. ¿No se ve mirar, ministro presidente, por el 4 día en el Nicolás Festival Center, como presidente de Moshow? Si duna, si el tiempo de duna, saluda duna, sí. Ahora yo tengo que ver cómo está compartido para que cada sale llenando con becas, para poder un suficiente, para sembrar la ropa y trabajo que tiene para así para Moshow. Entonces yo tengo que tratar la comunidad, pero también también digo que me meto en el pueblo para que escuche viva. E, indudavelmente, está um hecho, pois, agora que estamos escutando a tumba, não está para nada outro. Isso é sumamente bom para poder levar. Nós vamos ver o ministro presidente em marcha carnaval. Vem em marcha participar. O ângulo, eu pensei, é que minuto vai, mas eu aqui para o meu ângulo, eu acordo, aqui para o meu ângulo em período de eleição. Então, eu pensei, minuto vai, mas eu não ganhava. Na performance, abertura de carnaval, é culpa como se inca. E mais muita vez aqui, eu tenho que bastante. Que me deu um duo da série que me tivesse. Mas é que ela vai me saber que vai para o outro dia. Ministro Presidente, por Duna, músico na Nicolson, também fanático durante o Festival de Tumba, um mensagem para a assinatura em Nicolson, por dia 22 com esse show, e depois 30, 31, 1 e 3 de Nicolson Festival Center. Olá, eu penso assim, eu estou com o compositor, o músico, o cantante, nós estamos muito orgulhosos de mostrar qualidade alta, com o resultado do ano de Tumba, com o Dali no seu coração, está demonstrado que o Corsol é um artista criativo, nós temos um povo que gosta, gosta, e Tumba está dali, quando mira, orienta para aqui, tem um Tumba dali, continua a começar a mover. Também é algo sumamente bom, e Tumba está essencial para a nossa marcha de carnaval também. Então, desejar para todos que estão sentindo algo no carnaval, vão participar, fazer um pão, vão cooperar, e lá nós estamos responsáveis, desfrutar, goza lo máximo, pero responsable. Nos sirve boa alegría por resultado de mente tristeza para boa familia o para otro no. También me desean un feliz carnaval, van a demostrar que nuestro pueblo cívico y que nos está organizando un carnaval, nos está participando en un carnaval, nos está demostrando nuestra comportación. Estamos de bien ya fue, de forma que nos cada uno de nuestros granitos para el carnaval seguir creciendo. Esta aqui é a palavra do nosso ministro presidente de Corsou, senhor Hensley Kuhlman, também da parte de cultura, vou ser cargo. Para nós, um prazer, também está com a Rafa Neidam, Facebook Vigilante, 24/7, Turcamundo.